o que interessa, o resto não tem pressa. Pois é, meus amigos, acabou o carnaval, vamos cuidar da nossa saúde. Eu me encontro ao lado de um dos responsáveis da saúde de uma população imensa, que é a população dos munícipes de Lauro de Freitas. Eu me encontro ao lado do secretário de saúde, meu amigo Erasmo, que vem fazer um trabalho belíssimo na saúde e que vem novidade por aí na saúde, viu? E olha, vem aí a Feira da Saúde. Hoje é sexta-feira, amanhã é sábado, vocês não podem perder. Só quem pode falar disso é ele, o responsável. Vai acontecer. Atenção, Itinga! Atenção, você de Itinga e círculos vizinhos. Vai acontecer uma Feira da Saúde. O que é que vai ter lá? O que é que as pessoas podem encontrar gratuitamente nessa feira? Secretário, seja bem-vindo à LFTV. Na LFTV, a gente se vê! Tudo bem, Erasmo? Tudo bem, Batatinha. Então, é um prazer novamente estar na LFTV. Então, hoje, para justamente dar essa notícia da nossa Feira de Saúde que vai ocorrer aqui na Itinga, propriamente dito no conjunto Leila Diniz, a partir de amanhã, às 8 horas da manhã, estaremos lá oferecendo a todos os munícipes atendimentos na área de clínica médica, pediatria. Vamos oferecer toda a estrutura que nós temos aqui na Secretaria de vacinações, desde a vacinação da febre amarela, todas as vacinações pediátricas, vacinações para cães também, todo o atendimento pertinente, toda a nossa estrutura da Secretaria de Saúde. Peraí, atenção você que tem os seus felinos, viu? Atenção vocês que têm os seus animais, vai ter até vacinação para animais. Olha só que maravilha, a Secretaria de Saúde do município de Lauro de Freitas trabalhando, secretário Erasmo, continue e prossiga. Então, vacinações animais, nós sabemos que depois de um carnaval, Batatinha, todas essas viroses, é de comum, todo mundo sabe que essas gripes, essas aglomerações no carnaval, tudo isso depois do carnaval, a população começa a sentir esse reflexo que foi justamente a origem do carnaval. Então, nada mais justo que a gente oferecer aos nossos munícipes essa feira de saúde que vai ocorrer aqui a partir de amanhã, na Itinga. Convido a todos a estar presente amanhã, que estaremos lá dando todos esses atendimentos da nossa rede de saúde no município de Lauro de Freitas. É neste sábado e você aí não pode perder. Saúde é o que interessa, o resto não tem pressa. Vai ser realizado na Itinga, num dos maiores bairros populosos aqui do município de Lauro de Freitas. De nós da LFTV, é claro, temos um compromisso com você, com a sua saúde, com o seu bem-estar. Queremos que você fique sempre vivo, forte e saudável para acompanhar a nossa programação. Secretário, muito obrigado. Que local, mais uma vez, da Itinga vai acontecer? Justamente é no conjunto Leila Diniz, nas populares casinhas. Todos conhecem, sabem onde fica esse loteamento, as casinhas lá na Itinga, no conjunto Leila Diniz. Então, toda aquela população está convidada para amanhã, durante todo o dia, estar presente na nossa Feira de Saúde. Muito obrigado à LFTV, aonde a gente normalmente se vê. Muito obrigado pela entrevista. Continue nossa programação, não adianta eu falar mais nada, meu irmão, ele já falou tudo. Vai lá, Rodrigão, um abraço, a gente volta daqui a pouquinho.